Graça não é algo, é alguém. Graça não é uma coisa, é uma pessoa. Graça é inerente àquilo que Deus é. Graça é fruto do seu amor. O fato de nós estarmos aqui é pura graça. Graça não é uma coisa, é uma pessoa. Cutuque alguém que está perto de você e diga: aproxime-se, por favor, do trono da graça. Se achegue ao trono da graça. Não se aproxime de uma substância, de uma religião, de uma denominação. Se aproxime do trono da graça de Jesus Cristo. Porque graça é Jesus. Graça é aquilo que Ele é. Ah, meu Deus, esteja debaixo desta graça. Não consigo entender. Receber Jesus é receber graça. É receber uma coisa que você não merece. Não, graça é maravilhosa demais. Graça é alta demais, é profunda demais, é larga demais, é extensa demais. E é inexplicável. Eu procurei nessa tarde uma palavra para definir graça, e só veio uma: Jesus. Jesus, você é a minha graça. Quando Ele disse: a minha graça te basta, Ele está dizendo: eu te basto. Eu te basto. Você não precisa mais nada do que eu. Se sua igreja, se seu evangelho, Jesus não é suficiente, saia daí. Jesus é suficiente. Ele tem que ser suficiente. Graça não é um prêmio, não é uma recompensa que você ganhou porque aceitou Jesus e fez as coisas certas. Graça não é um sorteio. Graça não é um brinde. Graça não é uma mercadoria. Aleluia. Graça é um presente. O presente dos céus para os seus filhos. Eu preciso entender a graça. Graça não é pensamento positivo. Graça não é uma agradável mentira que pregam para nós. Graça é graça e pronto. Você só está aqui por ela. Eu só estou aqui por ela. Eu sou um miserável pecador. Minha mente peca o dia inteiro. O meu corpo tenta me trair o dia inteiro. Meus olhos me traem, meus ouvidos. Os meus desejos me traem. Eu quero coisas que eu não deveria querer. Eu penso coisas que eu não deveria pensar. Então, quando termina o dia, eu corro para Ele e digo: Deus, eu não posso mais pregar, eu sou um pregador. Ele disse: o meu poder se aperfeiçoa na tua fraqueza. A minha graça te basta.